E lança na fogueira. É quando Paulo atira o feixe de graveto na fogueira.
Diga pra ele, o fogo revela, diga pra ele. Agora pega a mão dele aí, pega a mão dele. E diga só, essa é a madrugada que Deus vai te revelar, tenha fé, diga. Não se apavore, não se assuste. Deus vai te mostrar quem é quem nessa madrugada. Deus vai mostrar teu fogo, meu Deus, segura rápido. E ele dizia assim, ó. Os povos que estavam na sua retaguarda viram Paulo se debatendo com as serpentes para arrancar a serpente que estava na sua mão. Eles poderiam ter se levantado e ter agarrado Paulo, ter arrancado a cobra da mão de Paulo. Segura um pouquinho, meu Deus. Eles poderiam ter arrancado a cobra com um pedaço de graveto, mas não. Um olhou para o outro e disse, pastor, certamente ele vai morrer, ele vai inchar ou ele vai secar, porque essa serpente que está mordendo a mão de Paulo, ela tem um veneno mortal. Pega a mão do irmão que está partindo você e diga assim, ninguém vai ver o teu velório. Diga para ele, tem muita gente pensando que a tua história está acabada, que o teu ministério está destruído. Diga, tem muita gente pensando que Deus não vai te dar mais, que a tua história está acabada. Deus está dizendo, ei, parece que esse mês de agosto vai acabar assim, mas não vai acabar assim. Ei, Deus está dizendo que esse mês é mês de dupla honra para a tua vida. Escute, eu quero fechar. Desafio um homem derrubar gigante. Desafio um homem matar um urso. Já vi um homem matar um tigre, mas eu nunca vi um homem matar uma cobra. Por que, pastor? A cobra, ela só ataca quando se sente ameaçada. Pega a mão do teu irmão, eu vou fechar agora. Pega a mão dele. Segura a mão dele assim, ó. O teu ministério está ameaçando muita gente. Tem muita gente ameaçada da tua chamada. Porque sabe que se você crescer, Jesus vai te dar nome. Quem tem nome tem reconhecimento. Quem tem nome tem graça. Quem tem nome tem unção na vida. Quem tem nome glória aquele que não tem. É por isso. Pastor, por que não só viu o homem matar os gigantes? O gigante está exposto. Opa, sério. Eu estou vendo o gigante. Estou vendo o tigre. Estou vendo o jacaré. E a cobra, ela fica onde, pastor? Com todo respeito, pastor Alex. Segura aqui, vai lá, essa mala aqui. Isso, veja ela. A serpente, ela fica em oculto dentro da casa do Senhor para tentar destilar o veneno em você. Pega na mão do teu irmão, pega na mão dele, não vai se tentar. Pega na mão dele. Diga assim, ó, é nessa madrugada. Diga, é nessa madrugada. Diga assim, ó, Deus vai arrancar a maquiagem do teu inimigo. Diga, Deus vai arrancar a máscara de muita gente que tem que perder o nosso meio. Deus vai começar a arrancar a maquiagem e te mostrar que levanta tua mão pra cima, levanta. Levanta essa mão pra cima. Eu quero pegar um gancho aqui no pastor Alex e disse. Quero só colocar só um pouco. Pedro andava com Jesus. Aonde que estava, Pedro estava. Os milagres fazia, Pedro via. Só que diz o texto das florentes, que quando Pedro viu Jesus andando por cima das águas, Pedro começou também a dizer o fantasma. Pedro era nome do coração. Tem muita gente que anda com você, mas crê que Deus vai exaltar o teu ministério. Digo, tem muita gente que anda contigo, mas não crê. Deus está dizendo que esse mês é o mês que ele vai te arrancar de baixo e te botar em cima. Quem te viu na prova vai te ver na bênção. Quem te viu embaixo vai te ver em cima. Esse mês é o mês da honra de Deus na tua vida, meu irmão. Esse mês é o mês da honra de Deus na tua vida. A Bíblia fala que a menina ficou de longe para observar o que ia acontecer com a menina. Eu já quero profetizar e botar um pelo aqui nessa vigília. Olha para nós e fala assim, ó, essa vigília, diga, essa vigília é a vigília que Deus está devolvendo o teu caráter lá onde você mora. Diga, prepara uma chave macho, prepara o sujeito do teu caráter. Deus está dizendo que essa madrugada é a madrugada que Deus vai devolver o teu caráter. E a...
governar.